Aí, esses PM vacilão não dá nem pro cheiro, cara. Nós tocou terror em geral. Sobrou ninguém, velho. Sobrou ninguém. E aí, fala tu, Pedrinho. Suave. Onde é que tu se meteu, porra? Cara, aí, te passar a visão. A gente tocou terror pra cima dos vermes, cara. Porra, foi fácil demais, cara. A gente atraiu os putos pra onde a gente queria e depois, ó, fizemos a festa, neguinho. Pô, deu ruim pra mim essa parada. Acabou a munição, tive que ficar intocado. Pô, aí, vou dar um corre ali, daqui a pouco eu volto, já é? Aí, na volta passa aí pra tomar com nós. Pô, já é. Eu te avisei, cara. Eu te avisei. Porra, Roger, eu te falei. O cara não ia tá lá. Caraca, agora estamos confiando de um X9. Olha esse tom de voz, seu filho da puta. E do que adiantava avisar? Por que você não agiu? Porra, muito fácil tu falar, né, cara? A missão foi um fracasso. Agora estão suspeitando de um X9. Porra, mas agora não vai ter merda na festa. Escuta aqui, seu bosta. Você sabe, a imprensa vive pegando no meu pé. Se eu não fizesse nada, quem ia se fuder era eu. Alô? Porra, alô? Alô? E de quem? De alguns policiais corruptos? Ou do governo que não cansa de nos enganar? Eu ainda tenho esperança que um dia haverá, de verdade, ordem e progresso.